Eles tinham se guardado de vinho e de bebida forte. Ou em outras palavras, eu não quero saber de outra alegria aqui dentro a não ser a minha alegria. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aí você diz, pastor, mas e o vinho da ceia? Não vamos fazer como a igreja de Corinto que se embriagava na mesa. O vinho da ceia que tomamos é um golinho, em memória do sangue de Cristo. Por isso que algumas igrejas até tiram o vinho da ceia, dá o suco de uva, por causa dessa escritura, coisa que não tem nada a ver. Compreende, meus queridos? Então nós não devemos nos aquecer no fogo do inimigo. Deus tem um fogo contínuo para fazer as nossas almas arderem para Ele. Se cânticos espirituais não nos traz alegria, se uma música mundana te traz alegria, alguma coisa está errada. Embora que há músicas que são dignas de serem reparadas, que são coisas inspiradas, mesmo sendo músicas. E tem muitos hinos que, se você puder, faça favor, nem ouça. Nós temos que ser exato. Estão compreendendo? Mas você não tem que buscar alegria nessas coisas. Você só canta se você ir lá ligar o rádio, e aí naquela maior altura, e você ficar cantando atrás. Desligou o rádio, você põe um zip na boca.